Itibianos e itibianas, beleza? Aqui quem fala é o Osfurg, e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom, galera, vocês pediram pra fazer o vídeo. Eita porra, tá em... Ixi Maria, vamos ver até aqui. Enfim, vocês pediram pra eu fazer... Caramba, tá indo longe. Será que vai bater? Eu acho que não passa de 250, hein? Meu Deus, tem alguém que continuou nisso daí? Ninguém continuou, 369, você tá doido, filho. Enfim, galera, vocês pediram um vídeo de como sacar aqui no Tibia Blackjack, tá? Esse vai ser o vídeo de hoje, vou sacar 25 Tibia Coins, vamos ver quanto tempo demora pra eles depositarem lá no nosso Charosfurg, né? Que é o nosso, a nossa estrela aqui do canal, belezinha? Então, vamos lá. Se você quer jogar Tibia Blackjack, primeiro link aí na descrição para você jogar. Depois que eu sacar aqui, vamos fazer aí, vamos brincar aí com 100 Tibia Coins, tá? Então vamos lá. Você vai vir aqui, ó. Provavelmente o seu jogo vai estar assim. Você clica aqui nesses três riscos verdes. Vai aparecer aqui os jogos, Sportbet, provavelmente comprovadamente justo, não sei o que. Lá embaixo vai estar, depois de minha conta, depositar ou sacar. Tá? Aqui tem o criptomoedas, tem os tokens, tem tudo que tu quer fazer aí. Beleza? Tem aqui em cima depositar, sacar. Qual operação você gostaria de realizar? Sacar, obviamente, né? A gente gosta de dinheiro, gosta de dinheiro. Então vamos aqui. Vai ter que verificar seu personagem, Osfurg. Você tem que verificar o personagem, galera, porque se você não tiver o personagem verificado, você vai enviar pro além. Eu creio que o Tibia Blackjack não tem, tem uma opção, tem a segurança de, tipo, já que não tem nenhum personagem verificado, não vai conseguir enviar, né? Justamente pra você não perder suas Tibia Coins. Tá, vamos lá. Quando você estiver pronto para sacar suas Tibia Coins, apenas selecione a quantidade desejada, aqui, tá. Vamos lá, eu quero 25. Selecionar personagem, Osfurg. Tá, olha, até mostra Osfurg level 250 Inter Elite Knight. Beleza. Galera, pra quem fala que Knight tá errado, é Knight, literalmente. Eu confirmo que as informações acima confirma que sacaram. Ah, vamos ver as horas. Agora, horário de Brasília. Quinta-feira, 9 de junho de 2022, 21h31. 21 horas e 31 minutos. Sacar. Vamos olhar aqui o saldo. Olha lá. O Eri tá falando pra esperar 24 horas pra receber no seu char. Belezinha. Subtraiu ali. Sacar aí. Se tu quiser sacar de novo aqui, tu escolhe Binance Coin. Enfim. Tu escolhe o que tu quiser. Beleza? Então, agora vamos, né, esperar. Porém, vamos dar uma jogadinha aqui no Coin Flip, que é um negócio que eu gosto de jogar. Galera, não faz isso que eu tô fazendo, não. Eu tô fazendo pelo vídeo, tá? Mas, na verdade, eu sempre faço essa porra. Posta aqui 100 Tibia Coins, 10 em cada jogo, de 10 jogos. Vamos ver quanto que a gente vai. Começa com 518 e vamos ver. Temos duas. Temos mais 3 jogos. Você pode chamar um bot, que é você jogar contra o Tibia Blackjack, tá? Estamos 3-2, até então lucrinho. Se demorar 1, 2, 3, chamar um bot, 1, vamos chamar tudo aí, não vamos enrolar não. Vamos ver o que, que vai dar. Ganhamos, 4, perdemos, ganhamos e empatamos, né? 5x5, ou seja, na real, perdemos 2 TC alguma coisa. Isso daí, quando empata, galera, aqui no coin flip, tu perde uma quantia bem pequenininha, tá? Aí tem uns malucos aí que aposta. Ah, aqui não tem nenhum maluco, não. Até a galera aí que aposta 500, 800 Tibia Coins. Então, galera, vamos aí esperar agora quanto tempo que vai demorar. Lembrando, horário 21h31, já se passaram 2 minutos. Vou entrar lá no personagem e ver se já chegou. Bom, queridos, vamos ver aqui se já chegou. No site já diz que já chegou. History, carregou, 21h33 e 28, a gente pediu saque 21h31, a Vergo Shin, foi o que, né, foi o que chegou aí. Enfim, tá aí, como é que faz pra fazer o saque
E agora vamos fazer uma coisinha legal aqui no site, que são as caixas de bônus que você ganha quando você... Epa, tenho que upar de novo. Errei. Enfim. Vamos jogar uma aqui no Crash Game. Mas não se esqueça, galera. Demorou 2 minutos aí. Aparentemente é muito rápido. Eu fiz à noite. Então, se é rápido esse horário, faz esse horário. 9h30, por aí. Tá? Vamos apostar aqui. Só umzinho. E vamos lá. Se bater 2, eu tiro. Mas, enfim, galera. Se você quer jogar no Tibia Blackjack, não se esqueça. Primeiro link na descrição. Se você quer anunciar o seu char aí no bazar, fala comigo lá no @osfurg, beleza? Só manda mensagem lá que a gente conversa. Então é isso, galera. Muito obrigado por quem assistiu. Não se esqueça de se inscrever, deixar o seu like, curtir o vídeo, quer deixar o like, né? Mesma coisa. Valeu, até o próximo vídeo e fui!